Bom dia, amigos! Então, eu resolvi gravar vlog hoje. Vocês estão gostando bastante, estão me pedindo bastante. Tem uma cachorrinha maravilhosa latindo no fundo, mas é só para falar que eu já tô acordada. São 8 e pouca e já estou tomando café e depois eu vou filmar mais do meu dia para vocês. Agora eu tô varrendo a casa aqui, tô até filmando no espelho. Eu já passei um esmaltezinho na minha unha, ó. E acabei de pentear o meu cabelo aqui. Mas olha só minha almofada nova, gente. Eu tô impactada e apaixonada. E aí depois, eu tô meio corrida agora de manhã, porque eu tenho que tomar banho pra mim e pra Manhuaçu. Meu espelho tá totalmente torto. Se você tem nervoso, vai ficar meio nervosa. Mas aí eu vou mostrando tudinho pra vocês, porque agora tá meio corrido mesmo. Eu imagino que eu vou usar antes, ó. Eu vou de tênis. E aí eu separei esse body aqui, ó, que ele tem as costas peladas, e eu não sei qual desses dois shorts eu vou usar. Então, eu botei aqui pra experimentar. E vou levar essa blusa aqui. Não sei se eu vou amarrar, porque de noite é aniversário do meu avô e a gente já vai pra lá. Então, não vai dar pra mim vir em casa. E a minha bolsinha Marigold aqui é réplica, mas eu fico me sentindo muito rica com ela. Vocês também são assim? Amigas, só porque eu gosto de tudo muito bonitinho na decoração, olha a minha irmã lota de medalha a nossa cama. Gente, eu fico muito chateada, porque eu acho muito feio essas medalhas. O que que vocês acham? Feio também? Me contem aqui, se vocês também jogam bola igual a minha irmã. É, atrasada. Não, tô dentro do tempo. Eu botei minha lente de contato e agora eu vou passar um protetor solar. Esse aqui é da Renew. Esse aqui é sem cor, só que tem dias que eu uso de cor, mas hoje eu vou passar corretivo. Então, eu não vou passar o coisa, não, mas eu gosto de espalhar ele com pincel de base, ó. Eu acho muito, muito, muito importante passar, né, o protetor solar. E esse da Renew, eu sinto que ele, tipo assim, ajuda, sabe, com as linhas de expressão. E o preço dele é ótimo. Muito, muito, muito bom. Olha só, não tô no ângulo que me favorece, mas é o jeito que eu tenho, porque eu não tenho tripé pra botar celular. E é vlog, então vocês entendem. Olha só, ficou bonitinho. Eu gosto de usar durante o dia esse corretivo aqui da Tracta, porque ele é efeito mate e ele é a cor médio, então não fica muito claro. Aí eu vou passar ele assim. Nas áreas que eu passo normalmente o corretivo. Só que, como eu vou usar só o corretivo no rosto, eu vou passar tipo um pouquinho assim, onde eu tenho umas espinhas, sabe? No nariz, que é bem vermelhinho. E o cheiro desse corretivo, gente, é maravilhoso. O meu já tá começando, que o meu já tá acabando, então eu vou precisar de outro. Oh my God. E aí, eu venho com a esponjinha. Essa daqui já tá meio úmida. Mas aí eu molho mais um pouco, ó, um pouco bastante, com água normal mesmo da torneira. E olha só, e espalho, ó. E ele vai dando um efeito bem bonito na pele. Principalmente porque fica uma coisa leve, aquela make. Tô sem make. Make, tô sem make, vocês viram, né? Ficou. E fica mega aí pro espalho. Minha irmã está passando aqui de toalhinha na cabeça, toda Barbie Girl. E olha só como ficou bonitinha a pele. Eu vou agora, gente, terminar de fazer aqui minha maquiagem. Não vou gravar porque vocês já viram o resto. Eu só vou passar um rímel aqui e um pouquinho de iluminador, porque eu sei que é de dia, mas eu amo iluminador pra eu não me atrasar também e o vlog também não ficar muito grande, porque não é tutorial de maquiagem isso aqui. Então. Olha só, o look que eu escolhi pra sair hoje foi esse, ó. Esse tênis réplica aqui do tênis Vans Gold, Marigold. Uma camisa xadrez amarrada, uma bermudinha, ó, não é short. Tô gostando bastante de usar
Bermudinha mais comprida assim para sair, porque eu me sinto mais segura, mais confortável e tal. Um óculos gatinho lá da minha parceria Don Scar. Minha cortina tá toda para cima e tá dando essa claridade terrível. Olha só, mas depois eu tento filmar o look para vocês. Tô agora aqui na casa da minha avó, porque daqui a pouco eu vou pegar o ônibus. Mas aí eu vim aqui anotar, ó, no meu bulletzinho, no meu plannerzinho bullet journal que eu fiz, mini bullet journal improvisado, as coisas que eu tenho que comprar lá em Maiuaçu pra eu não esquecer. E aí eu coloquei aqui, ó. Se vocês quiserem que eu grave um vídeo de organização, é meio cagado isso aqui, mas eu mostro. Porque, sério, minha vida começou a render muito, muito, muito mais depois que eu comecei a passar tudo que eu tenho que fazer pro papel. Então, tipo assim, foi muito, muito importante. Aqui, mas é minha irmã, porque a gente tá querendo colocar piercing aqui. E olha só, eu já tenho dois furinhos aqui, né? Eu furei na época da escola, quando eu tava matando aula. E eu falei que eu vou levar ele esse ano, escondido da minha mãe. Então agora eu preciso juntar dinheiro pra gente botar o piso aqui, nós duas. Na época, quando eu tiver dinheiro pra fazer isso, vou gravar pra vocês. Tô aqui no ônibus indo pra Maiuaçu, ó. Minha irmãzinha maravilhosa tá ali. Tá com vergonha de mim que eu tô gravando. Mas a gente passou o maior peso que a gente teve que pegar o ônibus ali no asfalto. Aí tava todo mundo buzinando, achando que tava querendo carona. Mas imagina o constrangimento da pessoa. Ainda bem que eu tô de short comprido hoje. Mas enfim, chegando lá em Maiuaçu, vou gravar pra vocês também. Você mostra um pouquinho de como que funciona o meu dia quando eu tenho que fazer alguma coisa lá em Maiuaçu. Maiuaçu, já estamos nós aqui no trevo. Porque eu achei melhor do que descer lá na rodoviária, ó. A Andreina tá comigo. E como meu sobrenome é Chuva, eu tô de óculos de sol aqui. Tô no clima de dia ensolarado, mas parece que vai chover. Meu sobrenome é Chuva, vocês já sabem. Vocês já estão acostumados com chuva aqui nesse canal. Como minha boca é abençoada, começou a chover. Chovei, A gente só tem uma sombrinha. E os velhos ainda tá passando, chamando a gente de filé. Que saco, velho. a Filé gente não, de hoje. você. Filé é muito coisa de quando eu era Ixi. criança. De nada, agora eu tô destruída por causa da chuva. Tô aqui, meu cabelo infelizmente molhou na chuva. Essa daqui é de Nara, ó, que faz minha sobrancelha. E ela vai dar o trato aqui hoje, porque o negócio tá feio. Olha aqui, fiquei toda vermelha. Misericórdia, gente. É muito azar pra uma pessoa só. Ó, agora a gente vai deixar o produtinho agir aqui. Vai fazer um milagre nessa sobrancelha, porque tava precisando arrumar essas taturanas. Aí lá do estúdio da Dinara. E agora a missão é achar um vestido pra Andréia entrar no aniversário da amiga dela. Tá osso. Cadê ela? Tá muito na bad, que ela quer um vestido simples e eu quero que ela vai com o vestido arrumado. Saí de uma loja de parceria agora. E eu esqueci de gravar vlog lá, porque lá eu tava gravando no Instagram. Então, vocês ignoram. O rio está bem cheio, ó. E eu odeio passar em ponte, porque eu fico me cagando de medo. E ainda não achamos o vestido Marsala pra minha irmã. Ai, Jesus, que dificuldade achar o vestido Marsala. Olha o rio, olha eu. Minha irmã tem vergonha de mim, sério. Olha a cara dela. Ela sempre finge que ela não me conhece. E eu esqueço também de gravar vlog. E olha só, tá parecendo até que eu tô chorando por causa de ter gripado. Mas enfim, a gente rodou a Maiuaçu inteira atrás do vestido e não achou. Então, tô muito chateada. Olha só, tô aqui na Dona Scarpe agora. Eu tô de óculos e vou ficar de óculos porque eu gripei. Então meu olho tá todo vermelho, na hora que eu tô olhando. Chegou cada bota linda. Olha aqui esse coturno, gente.
tudo maravilhoso. Estou muito blogueirinha. Estou muito blogueirinha mesmo. Olha aqui, os ovos também aqui da loja. E olha essa bota aqui. Maravilhosa. Muito mara. Minha irmã ficou querendo hashtag me matar, porque eu passei numa loja aqui e fiquei apaixonada, porque eu queria muito aquelas canetas da Estabilo. E eu fui lá na loja americana também. E eu esqueci de filmar pra variar, porque eu tô uma péssima vlogueira. E eu não tô achando pó da Ruby Rose. Ele é tão bom, porque não tá tendo lugar nenhum. Comprei as últimas coisas que precisava ali pra minha avó. Já tirei até minha lente, que eu fiquei com medo de estar com conjuntivite, passar pra minha lente, porque meu nariz não para de escorrer. Tô de óculos. Meu olho ficou muito inchado. Gente, era catarro no nariz e lágrima no olho. Catarro no nariz e lágrima no olho. Mas enfim, o Caleb vai vir buscar a gente agora. E aí, depois a gente vai lá pra casa do meu avô, porque é aniversário dele. Se der o filme, se eu lembrar, mas eu devo lembrar sim. Porque meu pé tá doente de tanto andar, porque aqui amanhã assim, é um puro de morro. E agora, meu namorado é tão legal que ele pediu pra esperar ele em frente ao restaurante. Ainda bem que tá fechado, porque senão eu ia ficar sentindo cheiro de comida. Amor, você botou as roupas todas aqui, essa conta? Botei. A gente tá aqui com o Caleb, bem espremidinhos por sinal, mas graças a Deus deu tudo certo. Agora a gente tá na casa do meu avô, churrasco, tô comendo e... Eu não sei nem se vou ficar gravando mais, porque eu tô muito cansada, meu pé tá inchado de tanto andar. Eu vou comer agora, né, porque eu sou filho de Deus. Eu tentei fazer o Heitor dormir, mas não consegui. Solta! Solta, meu brinco! Não! Só vou terminar o vlog assim, tô muito cansada. São 11h44, mas eu tô, infelizmente, exausta. Não vou nem olhar minha agenda ali hoje, vou deixar pra olhar amanhã cedo. Olha aqui o bicho que tá aqui na minha parede do meu quarto, gente. Pelo amor de Deus, que medo. E sim, eu vou olhar minha agenda. E eu não posso ficar sem olhar minha agenda. Se eu tenho que ter um foco pra ver se eu conseguir cumprir as coisas, como é que vai ser. Minha rotina de amanhã mudou um pouquinho, porque amanhã eu tenho foto de parceria pra fazer. E era o dia que eu ia gravar vídeo. Então eu vou terminar de fazer aqui e vem só pra dar um tchau. Ando aqui, já vou apagar a luz. Ela sempre briga comigo por causa disso. A minha cama fica aqui no chão. É uma cama de puxar, tá? Não dormo no colchão, não. Aqui fica a Andreina. E olha só, gente, meu rosto é muito branco, muito branco. Lavei o rosto lá agora. Mas só de estar com a sobrancelha feita assim, eu me sinto tão bonita. Olha lá. Me sinto bem gata. É isso, eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Ficou bem cagado, porque como sempre acontece alguma coisa pra me avacalhar. Mas é um pouquinho do meu dia. Eu sei que vocês estão gostando muito, assim, de vlogs diários. E eu tô tendo um retorno bacana. Então, é isso, gente. Já deixa aquele like aqui no vídeo pra mim. Se você conseguiu chegar nesse meu dia bagunçado até o final, é porque eu mereço o like, é porque você gostou de ver meu dia. É, muito obrigado. Ah, minha irmã louca apagou a luz. Tchau, gente. Até amanhã, não. Até a próxima. Beijo.